Imperatriz, 24 horas. Oferecimento. A Unisuma forma cidadãos com consciência ética e competência profissional para o mercado de trabalho. Contamos com professores especialistas, mestres e doutores. Dispomos de laboratórios de ponta, biblioteca atualizada, área esportiva, estacionamento, orientação psicossocial, núcleo de prática jurídica e apoio pedagógico de altíssimo padrão. Esse é o nosso papel. Unisuma, realizando sonhos, formando profissionais. Chegou em Imperatriz, Brasil Banheiros Químicos, uma empresa especializada em locação e instalações de banheiros químicos higienizados em seus eventos, shows e canteiros de obras. Brasil Banheiros Químicos, com mais de 100 unidades novas a seu dispor. Brasil Banheiros Químicos, Imperatriz, Maranhão, o sucesso do seu evento começa aqui. Desempregado, mas feliz pelo Mengão, jogo se distraiu e pimba, bateu num carrão importado. O dono veio furioso, mas ele viu a bandeira do time e gritou: Flamengo, campeão! Eles comemoraram, se tornaram amigos. Não é que até emprego o Gilberto conseguiu com essa batida? Gilberto foi um dos ganhadores da promoção Conte Sua História. Esse é o momento especial para a gente mais feliz. Conheça mais em vianaalimentos.com.br. Viana, sabor que a vida tem. É bonito de se ver nossa gente florescer nesse estado que não para, lutando pra crescer, com saúde, com trabalho, caminhando com o país. Terra linda, gente forte, que nasceu pra ser feliz. Maranhão, somos nós, eu e você. Maranhão, te amo com muito prazer. Uma força da gente toda, Maranhão, vamos crescer, Maranhão, com essa gente forte. Um novo Maranhão já está soprando em nossas vidas. Maranhenses, encham o peito com esse ar de renovação. Governo do Estado do Maranhão. A Brasil Geradores nasce para levar energia elétrica ao mercado de empreiteiras, construtoras, obras, usina de asfalto, shows, vaquejadas, praias e evento em geral. Geradores 260 kV trifásico, carenados acusticamente e super silenciados. É nossa principal meta. Grupo Geradores Imperatriz. É na Brasil Geradores. Nosso objetivo principal é fornecer a energia que você precisa em silêncio. Consulte-nos pelos telefones 3072-5121 ou 9128-4422. Nosso e-mail é brasilgeradores@hotmail.com. Quer saborear a melhor pizza da cidade? Ouvir boa música? Curtir um ambiente familiar e aconchegante? Tudo isso e muito mais na Romanos Pizzaria. E não para por aí. Você pediu e a Romanos trouxe de volta refrigerantes variados de 2 litros. Venha curtir com sua família e amigos e se deliciar com a boa comida da Romanos Pizzaria. Sorveteria e parque infantil completo. Diversão garantida em todas as estações do ano é só na Romanos Pizza. Família é pra toda hora, com quem a gente ri, brinca e às vezes até chora. Família é passo certo, pode até estar distante, mas sente que está perto por se amar bastante. Família pode ser grande, tamanho família, pode ser pequena, começando a união. O olhar da gente brilha, amor que fala direto no coração. É o nosso passado e futuro no presente. Mateus. Família no coração da gente. Com 50% de desconto só na Toque Bolsas. Seja inteligente, compre na Toque Bolsas. Mãe inteligente compra a mochila dos filhos na Toque Bolsas. O garotão, a menininha, o vovô, a vovó, o titio, a titia, até o bebezinho é Toque Bolsas. Esse
sou inteligente, só os mochilas da Toque Bolsas. Seja inteligente você também. Para economizar dinheiro na volta às aulas, mochilas só se for da Toque Bolsas. Bom dia. Estamos começando mais uma edição do programa Imperatriz 24 horas. Olha, um assunto que eu estou aqui em pauta, que eu quero levar ao público de Imperatriz, é essa pouca vergonha. O direito de greve é líquido e certo, o trabalhador fazer a greve. Agora, eu não posso concordar com o Banco do Brasil omisso como está, por causa dos vigilantes, que estão fazendo greve lá, os vigilantes. O Banco do Brasil está fechado até hoje, não atende ninguém. Ora bolas, ora pílulas. Eu quero saber quem vai pagar o juro das prestações vencidas, das obrigações de ter sido a pagar. O Banco do Brasil vai arcar com a despesa? Não vai, rapaz. E aí fica aí, de um lado o vigilante fazendo greve, cruza os braços, de outro lado o Banco do Brasil finge que não é com ele, e quem paga o pato é o povo. Então temos que parar com essa inércia, Imperatriz. Chega dessa pouca vergonha de greve. Aqui uma greve dessa que, se a justiça determinar que é uma greve legal, então tudo bem. O banco deveria recorrer à justiça para determinar se é legal ou ilegal a greve. Agora não se pode parar uma casa bancária, a maior casa bancária do país, por questão de salários com um vigilante. Ora bola. Quem não pode com a Rudir não pega no pote, rapaz. O Banco do Brasil, o banco mais fatura no Brasil hoje, um banco rico, tem várias histórias aí do Banco do Brasil com esse mensalão aí, milhões e milhões saem pelo ralo, mas é muxiba, mão de vaca, poder pagar os funcionários. Aí o funcionário público vai lá trabalhar, que é o vigilante, é um cargo arriscado, o cara está lá, né, sendo a segurança do banco. Vem um assaltante aí, dá um tiro no pai de família desse, mata, o deixa aleijado, está a família desfeita. Então tem que ser bem remunerado, tem que pagar bem. Tem que pagar bem. Agora, não se pode deixar o povo pagar o pato. Já está, desde o carnaval, está essa pouca vergonha no Banco do Brasil. Só o Banco do Brasil está fechado. Isso é um absurdo. E quem tem coisa para poder pagar, está com dinheiro retido no banco? Não pode sacar o dinheiro que o banco está fechado. Não pode transferir para outro que o limite não dá para transferir. Deu o limite máximo de R$2.000. E aí não paga o povo porque o banco está de greve. Olha, que greve é essa, rapaz? O gerente bancário de Imperatriz, das agências bancárias do Banco Brasil, deveria chamar o superintendente, tem aqui na região o superintendente do banco, e passar o relatório. A sociedade não pode pagar o pato pela omissão. O que eu fico indignado é que muitas das vezes as pessoas jogam seus deveres, atribuições para os outros. Como se a população é obrigada a pagar o pato pela inércia do Banco do Brasil. Ora bolas, ora pílulas. Quantos aposentados, pensionistas, tem que locomover, mexe, vem do interior gastando dinheiro para sacar a aposentadoria, para tirar um dinheirinho, chega aqui o banco fechado. Quem paga a despesa desse povo? De ônibus, de hotel, de comida, de táxi, quer pagar? O banco que não é, o banco está nem aí, não é com ele, né? Agora, os coitados pagam, né? Paga. Então, gente, vamos chamar o superintendente do Banco Brasil. Alô, senhor superintendente do Banco Brasil, Imperatriz. Vamos tomar uma posição, mestre. Que inércia é essa? Faz de conta que é com o senhor? O povo está pagando o pato. Eu não quero saber, o povo não quer saber, se o Banco Brasil está pagando ou não está pagando. Se não está pagando, então vai acionar a empresa que é a contratada. E é problema da empresa com os vigilantes. Não deu, destitui a empresa e contrata outra. Agora não pode o povo ficar pagando o pato por essa pouca vergonha que está acontecendo. Não, porque os vigilantes sabem que ele não pode trabalhar. Tem uma regulamentação do Banco Central que sem vigilantes, sem segurança interna, o banco não pode abrir as portas. Então, o vigilante, que é a parte mais fraca, ele se apega no direito dele. Olha, sem nós o banco não abre. O banco não quer pagar nós, está atrasado, está com salário defasado, vai cobrar da empresa, ah, não vou pagar você porque o Banco Brasil não me pagou ainda. E aí? Como é que fica? O povo? O povo paga o pato, é? Não, vamos ver. Olha, cadê os deputados federais da região? É nisso que eu cobro com os representantes da região. Deputado federal não é fazer só engoldo, não. Tem que vir aqui, trabalhar, procurar em Brasília, ir no superintendente do Banco Brasil, lá em Brasília, falando, senhor, vamos organizar, porque é só Imperatriz. Essa pouca vergonha só acontece aqui na região do sul maranhense. Para outros lugares do Maranhão está funcionando, do Brasil está funcionando. Qualquer outro estado do Banco Brasil está funcionando. Só a Imperatriz está parado. Aqui é o boi de piranha, é?
né, porque não tem representante, um senador, não tem aqui um deputado federal que briga pelo povo. Aí quando fala pro povo, ah, não temos representante. O Banco do Brasil deita e rola, faz o que quer a Imperatriz. Quem paga o pato é o povo pobre, que está aí esperando para abrir o banco, para fazer essas transações comerciais. Lamentavelmente, a coisa acontece assim. Infelizmente, não temos aqui. Eu não vi nenhuma moção do vereador de repúdio à direção do Banco do Brasil. Não vejo. 21 vereador aí. Não interessa a eles, né? Os vereadores são os fiscais do povo. O prefeito, rapaz. Deveria o prefeito chamar o superintendente do Banco do Brasil, aqui da região da Tocantina, os vereadores da Câmara Municipal, e dar um prazo limite para o superintendente do banco. Moço, você tem 15 dias, 10 dias para resolver a situação. Mas já passou quanto tempo? Está aí, do mesmo jeito. Não, os pessoal do Rio de Janeiro não recebeu proposta, não teve a decisão da justiça, foi ilegal ou legal a greve. Não houve contratação de outra empresa. O banco está fechado e continua fechado. E o povo? Não tem representante. Os 9 vereadores que deveriam fazer o papel de fiscal do povo, estão tudo aí, ó. Não vejo nada, não ouço nada, não falo nada. É os 3 macaquinhos. É, não ouço, não falo, não vejo. Então, fazer o quê? Uma cidade que tem vereador que não ouve nada, não fala nada e não vê nada, então é melhor ficar quieto. Porque o prefeito também não vê nada, né? Não foi do interesse dele. Lamentavelmente é a situação. Só espero que o Ministério Público possa chamar. Aí sim, entra o poder da República. Aí o Ministério Público entra na parada, de que forma? O senhor promotor de justiça pode convocar os gerentes e o superintendente bancário do Maranhão, aqui tem o superintendente regional, né, que é do Maranhão, convocar ele para um TAC, um termo de ajuste de conduta. O que é isso? É chamar na grande e falar, mestre, você tem tantos dias para resolver isso aqui. Sob pena de eu entrar com ação contra vocês. E aí faz uma recomendação do Ministério Público. E é obrigado a cumprir. Porque se uma cidade não tem político para resolver, não tem autoridade para tomar providência, então o Ministério Público tem que ser a autoridade, o prefeito, o vereador, o deputado, o senador. É nessas horas que o Ministério Público zela pelo interesse do povo, do público. Porque quando há omissão dos políticos, a justiça tem que tomar conta. Eu lamento muito a situação dos imperatrizenses, estão pagando um pato caro para o Banco do Brasil por essa omissão escandalosa que está acontecendo com referência a essa greve dos vigilantes. Eu não quero tirar aqui o direito dos vigilantes de fazer o greve, porque eles estão dizendo, Cono, nós estamos desde dezembro sem receber o salário. Como é que pode, meu irmão? O cara é trabalhador, funcionário do Banco do Brasil, onde corre rios de dinheiro, e o cara está desde dezembro sem receber. Ora, bolas. Aí, explicar o quê? Inexplicável? Aí diz que o Banco do Brasil, não, mas porque nós, não é nós que estamos devendo, é a empresa que deve. A empresa, não, porque o Banco do Brasil está com 3 meses e não me passa o dinheiro, então eu não posso pagar vocês. O funcionário não tem nada a ver se a empresa dá prazo Banco Brasil ou não. Tem que pegar o deles. Porque o pobre vai trabalhar, vai morrendo de fome. Tem que pagar aluguel, comprar o leite, o pão, o remédio, pagar o colégio, o ônibus. Então o dinheirinho dele dá mal para viver. A empresa tem dinheiro, mestre. Agora não pode deixar o pai de família trabalhando lá no banco, com a barriga vazia e os filhinhos chorando dentro de casa, porque aí é difícil, né? Ganha pouco, ainda trabalha sem receber. Então, pleno direito, eu vejo assim, esse estado de greve dos vigilantes. O que me irrita é essa omissão, essa inércia do Banco do Brasil, através do seu superintendente, desculpa, ou seus representantes. Então tem que ter alguém que fale em nome do banco. Dê uma proposta, ou fala alguma coisa, mas bota a coisa para funcionar. Não podemos ficar do jeito que está. Porque senão a cidade para. A cidade para. Porque tem gente que tem obrigações para resolver com dinheiro no Banco do Brasil sem poder mexer. Pai de família tem que receber a sua aposentadoria, seu seguro no Banco do Brasil, não pode tirar. Então, lamentavelmente, está essa inércia, Imperatriz. Só espero que dentro em breve seja resolvida a situação, até porque eu tenho certeza que os vigilantes não querem parar por parar. Eles querem resolver a vida deles, querem receberem. Então, cabe ao superintendente do Banco Brasil de Imperatriz fazer um relatório para o superintendente lá em Brasília ou em São Luís, sei lá, e fazer uma proposta para esses trabalhadores, para que a coisa possa vir funcionar, senão fica difícil.
E quem paga o pato sempre é o povo. Olha, receba aqui um convite. Gestão de negócio para transporte. Cargas, escolar e turismo. Sebrae. O evento, lançamento do programa de capacitação gratuita. Gestão de negócio para transporte. Local. Data, dia 21/2, quinta-feira. Local. Sestes, Senat, Imperatriz, 16 horas. Pode participar, proprietários, sócios, gerentes e outros responsáveis. Requisito para matrícula, apresentar RG, CPF, carteira de habilitação, empresa de transporte de carga, apresentar cadastro a RNTC, SICA, SICAT, empresa de transporte e fretamento e turismo, apresentar CNPJ. Então, estou com o convite aqui, né? Gestão de negócio para transporte. É muito bom. Coloque seu negócio em evidência. Destaque. Está aqui, ó. É o Sebrae, a CNT, o SEST, Senat, Escola de Transporte. Está aqui dando... Acho que o curso é gratuito. Não está falando pagar taxa, pagar nada aqui. Pelo que eu entendi aqui, gratuitamente o curso. Né? Está aí. Eita, rapaz. Vem bronca aqui. Receba uma denúncia aqui, ó. Dá um close aqui, menino. Aqui, vem cá nessa carta aqui. Rapaz. Aí o pessoal disse que eu gosto de confusão, mas não gosto. Dá uma que vem na minha mão aí, ó. Dá pra ler aí? Esclarece um pouquinho mais aí. Aí. Fez aí. Olha. Para seu Cono Farias, denúncia urgente contra a Prefeitura de Imperatriz. É uma bomba. Aí, Madeira, e aí? O que eu faço, Madeira? Aí diz que eu não gosto de você. Não é eu não gosto do prefeito. É que o povo que manda as cartas, manda as confusão para cá. E aqui chegou, vai pro ar. Né? Eu só quero ver aqui a questão da responsabilidade. Se tiver assinatura, eu vou colocar no ar. Pai, não é uma carta, isso aqui é um livro. Ó, e veio assinado, ó. Eu vou omitir o nome da pessoa. Tem o nome, tem endereço, tem tudo, rapaz. Meu endereço, não... Ó, meu endereço... Não posso dar, pois o grande mata os pequenos. Que denuncia, por favor, não fale meu nome na televisão, o senhor sabe, né? Tem o nome dela que está assinado, mas eu vou evitar dar o nome da pessoa que está pedindo. Aqui. Por determinação da Secretaria de Administração e Modernização, estão suspensas as atividades desse órgão, AJGIMP. Entre os dias 21 de janeiro a 20 de fevereiro de 2013. Moça, aqui é uma carta. Eu vou ao intervalo e volto já com essa carta. Hoje eu tenho encontro dos velhos aqui dentro. Daqui um pouquinho eu vou falar com a velharia. Só velho aqui, só o NPS aqui falar aqui hoje. É o Ted Vieira, o velho Ted Vieira, o velho Teixeira. E o outro, como é que é o nome do outro velho aí? O outro é o Bramusso, então só tem velho aqui hoje. Daqui um pouquinho a sessão dos velhos. Guarda, volto já. Colares com 50% de desconto só na Toque Bolsas. Seja inteligente, compre na Toque Bolsas. Mãe inteligente, compra a mochila dos filhos na Toque Bolsas. O garotão, a menininha, o vovô, a vovó, o titio, a titia, até o bebezinho é Toque Bolsas. Colares com 50% de desconto só na Toque Bolsas. Seja inteligente, compre na Toque Bolsas. Mãe inteligente, compra a mochila dos filhos na Toque Bolsas. O garotão, a menininha, o vovô, a vovó, o titio, a titia, até o bebezinho é Toque Bolsas. Eu sou inteligente, só os mochilas da Toque Bolsas. Seja inteligente você também. Para economizar dinheiro na volta às aulas, mochilas só se for da Toque Bolsas. Thank you.
A Unisuma forma cidadãos com consciência ética e competência profissional para o mercado de trabalho. Contamos com professores especialistas, mestres e doutores. Dispomos de laboratórios de ponta, biblioteca atualizada, área esportiva, estacionamento, orientação psicossocial, núcleo de prática jurídica e apoio pedagógico de altíssimo padrão. Esse é o nosso papel. Unisuma, realizando sonhos, formando profissionais. Chegou em Imperatriz, Brasil Banheiros Químicos. Uma empresa especializada em locação e instalações de banheiros químicos higienizados em seus eventos, shows e canteiros de obras. Brasil Banheiros Químicos, com mais de 100 unidades novas a seu dispor. Brasil Banheiros Químicos, Imperatriz, Maranhão. O sucesso do seu evento começa aqui. Desempregado, mas feliz pelo Mengão, Jobit se distraiu e, pimba, bateu num carrão importado. O dono veio furioso, mas ele viu a bandeira do time e gritou: Flamengo, campeão! Eles comemoraram, se tornaram amigos. Como é que até emprego Jobit conseguiu com essa batida? Jobit foi um dos ganhadores da promoção Conte Sua História. Esse é um momento especial para a gente mais feliz. Conheça mais em vianaalimentos.com.br. Viana, sabor que a vida tem. De se ver nossa gente florescer nesse estado que não para, lutando pra crescer com saúde, com trabalho, caminhando com o país. Terra linda, gente forte que nasceu pra ser feliz. Maranhão, somos nós, eu e você. Maranhão, de um povo e um prazer. Gente do meu Maranhão, vamos crescer, Maranhão, com essa gente forte. Um novo Maranhão já está soprando em nossas vidas. Maranhenses, encham o peito com esse ar de renovação. Governo do Estado do Maranhão. Estamos de volta com o programa Beatriz 24 horas. Dei uma lida na carta aqui. Tem alguns trechos que eu vou omitir porque se ela pedir para não dar o nome dela, nem o endereço, então eu vou só dar o seu primeiro nome, Dona Maria, eu vou dar o nome do resto para não te complicar, então eu não posso colocar a sua denúncia no ar por completo, porque a senhora está pedindo para não botar o nome, nem o endereço, então, quer dizer, aí fica a responsabilidade para mim. Então, no caso, eu vou só colocar as coisas que são corriqueiras, mas vou evitar de dar nome de pessoas para não dar o direito de entrar com ação de prejuízo, difamação, calúnia, essas coisas. Senhor Cono, eu fui na defensoria da prefeitura, lá na rua Manuel Bandeira, porque eu estava precisando de um atendimento na justiça, porque eu não tenho dinheiro para pagar advogado. Já fui na defensoria do Estado e ninguém me atendeu. Fui também na tal faculdade, achei um bando de gente sem educação e grosso. Tem mais minhas amigas que foram lá e eles perderam o processo e fica por isso mesmo. O caso da prefeitura, ali sim tem gente educada que atende bem os nobres, os pobres e os processos aí andam e a gente sabe como está. Mas o prefeito que prometeu não acabar com a defensoria do município, mas era de uma... com a defensoria do município, mas ia era de uma... Rapaz, aqui também tá meio difícil saber. Defensoria do município, mas ia era de um cuidado mais do que já tinha. Mas isso não aconteceu. Fez pior, fechou. Sabe o que aconteceu quando eu cheguei lá? Tinha um aviso em todas as portas. Os advogados estão de férias coletivas, só vão voltar dia 21 de fevereiro. Mas tinha uma pessoa lá, e eu perguntei informação, e eles disseram que só estava lá o funcionário de uma tal de ouvidoria da prefeitura. Que nem ouvido tem. Como é que é, rapaz? O funcionário de uma tal de ouvidoria da prefeitura, que nem ouvido tem. E eu nem sei que é essa tal de ouvidoria. Mas uma pessoa de lá me falou que o prefeito vai acabar com a
defensoria da prefeitura. Mas o prefeito disse antes na televisão que ele ia era melhorar o atendimento para nós e a condição de trabalho dos advogados. Mesmo assim, também, me disseram também que o teto da casa de defensoria está quase caindo na cabeça das pessoas. Então, por que é que os advogados estão de férias e os da ouvidoria estão lá? Na ouvidoria disseram que as férias eram uma desculpa para fechar a defensoria. Imagina os advogados e os pobres agora. Passei lá, tudo fechado mesmo, não tendo nenhuma pessoa. Os pobres entenderam tudo o que o prefeito vai acabar com essa ajuda que dava. Todo mundo sabe que a outra defensoria do Estado não tem... tem pouco advogado para atender o povo que precisa. Agora, se o prefeito acabar mesmo com a defensoria da prefeitura, que vamos fazer? O prefeito tem é que ajudar nós e não tirar isso que ainda serve para ajudar em alguma coisa em nossa vida sofrida. Nós quer pedir ajuda porque tu sempre está do lado do povo pobre. Ela bateu aqui a máquina, mas, rapaz, está até difícil de ler. Eu quero saber por que acabou a defensoria e paga mensalim, um para o Roseno do cartório, um para o dono do curso chamado Damásio, o advogado Bruno. E a prefeitura diz que não precisa ir fazer nada, nem ir para a prefeitura. E mais, chamou um bocado de gente para a prefeitura, quem ele quer. O pobre sabe que quem mandou fechar foi o prefeito, mas o tal do secretário de administração foi quem escreveu o aviso. Na ouvidoria... Rapaz, tem cada erro em português danado aqui. Na ouvidoria... Disseram que o advogado fulano de tal disse que o dele está garantido e que não gosta de defensoria e nem gosta de advogado da defensoria. E disse que vai fechar e já falou com o prefeito para fechar. Seu Cono, esse prefeito está sendo pior do que Iudão e Jomar. Só chama para ficar com ele na prefeitura... Quem não presta, só os ladrão. Os caras que foram presos. Aí dá o nome do secretário aqui. Fulano de tal, sapo boi. O outro secretário fulano de tal. É tudo ladrão. E ele não quer ver. Tem um tal de advogado fulano de tal, que todo mundo viu na televisão, que roubou um cliente dele, muito dinheiro no escritório. E ladrão, o prefeito sabe disso. Ele que é o ladrão junto com ele, jamais, ele vai depois, vai roubar a prefeitura. Ele vai ter que pagar com o Hildo e o Jomar. Os pobres estão com raiva do prefeito. Ninguém vai votar mais nele e nem nos que ele pedir. Obrigado, seu Conde, Deus lhe ajude. Aí vem Maria Frantal dos Anzóis. Peço, meu endereço não posso dar, pois o grande mato pequeno e que denuncia, por favor, não fale meu nome na televisão, o senhor sabe. Está aqui a denúncia e ela mandou aqui um comprovante. Ó. Ela disse que foi lá, ó. A paminha é danada, tirou da sala. Vou terminar, olha aqui, dá um close aqui, chama isso aí de perto aí. Isso aqui é o que estava o aviso na porta da prefeitura lá. Chama aí. Aí, ó. Por determinação da Secretaria de Administração, Modernização, estão suspensas. Não, tira o friso. Estão suspensas atividades deste órgão, a AJGIMP,
entre os dias 21 de janeiro a 20 de fevereiro de 2013. Está aqui, ó. E isso aqui está na porta, colado na porta da prefeitura, da ouvidoria. Tirou e mandou para cá. Pode frisar. Então tá aí, está comprovando realmente que a coisa foi verdade que ela disse. Dona Maria, pode já frisar, a sua carta foi lida. Eu só omiti aqui o nome do advogado e das pessoas que falou que é ladrão, que foram presas, porque a senhora não quer arcar com a responsabilidade da denúncia, né? Como a senhora é mãe de família e tem medo de ser perseguida, eu também sou pai de família e tenho medo de ser perseguido. Então, o que vem para mim com documentos ou não pedindo sigilo, eu boto no ar, porque aí a pessoa é corresponsável comigo. Eu não posso aqui simplesmente pegar um papel e ler uma denúncia no ar evasivamente. Eu só posso dar nome aos bois se vier o endereço e o nome da pessoa, numa carta registrada, como a sua veio. Então está aqui, eu faço a denúncia, porque a televisão comunitária serve para isso. É para ser o advogado do povo. Então, a senhora está chateada por ter festa da ouvidoria do município, faz um apelo ao prefeito. Prefeito, o senhor prometeu que ia melhorar a ouvidoria do município, botar melhor condição para os advogados, melhor salário, melhor prédio para trabalhar. Enfim, foi fechar as portas. E a pobreza, como é que fica? Como é que precisa de um advogado agora pago pelo município, não tem mais? Então o pobre está aí. Olha, cuidado, Madeira. O povo pobre está considerando você pior do que o Wilde e o Jomar. Presta atenção, é a palavra do pobre. Você está ficando pior do que o Jomar e o Wilde Max. Cuidado, velho, que aí ataca como. Está vendo aqui, Domar, dizendo, ó, eu não vou votar nele e nem que ele mandar. Tchau, Rosinha. Tchau, Luiz Fernando. Ó, a vaca foi pro brejo. Apoiaram o homem errado. A pobreza não quer votar mais no homem que Madeira manda. E aí? Luiz Fernando, ó, tchau, tchau. Foi embora a eleição. Papou, Salvudinho, comeu, ó. Salvudinho comeu a parada. Porque o Madeira está distanciando os pobres dele, né? Tá difícil. Vamos, pequeno detalhe comercial, volto já com a velharia, os velhos do NBS. Volto já, aguardo. Empregado, mas feliz pelo Mengão, soube que se distraiu e, pimba, bateu no carrão importado. O dono veio furioso, mas ele viu a bandeira do time e gritou, Flamengo, campeão! Eles comemoraram, se tornaram amigos. Como é que até emprego o Jubet conseguiu com essa batida? Jubet foi um dos ganhadores da promoção Conte Sua História. Seu momento especial faz a gente mais feliz. Conheça mais em vianaalimentos.com.br. Viana, sabor que a vida tem. Estamos de volta com o programa Imperatriz, 24 horas. Olha, a cidade de Imperatriz é uma cidade grande. Temos valores culturais muito grandes em Imperatriz. E às vezes até o público desconhece que nós temos aqui na região. Como nós fazemos parte da velha parte da comunicação de Imperatriz, a gente conhece toda essa turma do meio, né? E eu lembro há muito tempo, na Rádio Imperatriz, do velho Ted Vieira, que realmente, quando ele caracteriza, bota o chapéuzinho e a fala dele, ficava uma atração à parte na Rádio Imperatriz. É meu grande amigo Amaral Reis, que é um excelente comunicador, um homem que fala realmente das suas versos e prosas na música sertaneja e faz um programa muito bonito. E também ele tem a característica de fazer o velho Ted Vieira. Então, buscando esse lado, hoje o velho Teixeira, todo mundo conhece o velho Teixeira, é famoso Imperatriz, com o Ted Vieira e o velho Bramucci acabou com o bom fazer pegadinha. Então, quando o pessoal não pega ele aqui, ó, pegadinha Imperatriz. Aí me procurou essa rapaziada boa, com ideias boas. E eu, como vejo que Imperatriz falta um espaço de cultura, de lazer, de entretenimento no vídeo, eu achei muito boa a ideia. Eu quero falar um pouquinho com os velhos aqui, só para lembrar vocês. Meu compadre Ted Vieira. Bom dia, compadre. Bom dia, compadre Cone. Como é que tá, rapaz? Saudade daquele tempo que nós fazia a dobradinha lá na outra rádio, né? Bom demais, né, não? Que negócio. Senhor? Era eu, tu e o Chico, né? Compadre, e a Maria? Cadê a Maria? A Maria ficou, rapaz, lá pra fazer o almoço. Porque quando daqui a pouco eu levo o velho Teixeira pra comer lá em casa. Vai comer o velho lá, vai? É, vamos levar ele e o Bramus pra nós comer lá em casa. Acunhar os dois lá. Pois é. Rapaz, disse que veio um telegrama, ele chegou uma carta aí da mulher e chegou um telegrama. Ai, lá da Rádio Celeste. Foi. Que rádio é essa? Rádio lá do céu, a Celeste. Celeste, é? É, de Rádio Celeste. Disse que lá. Que telegrama foi esse, pai? É, que o Codomiro Guimarães, o Corrozinho, ele ficou doente das amidas, né? Foi. Lá.
Aí se calou um pouquinho e o Corró morreu, né? É, aí foi... Vamos lembrar um pouquinho aqui. O da comunicação, o Corró morreu. O Moacir Spoda na Rádio Beatriz morreu. Manel Cecílio morreu, quem mais? O Deman Costa morreu. Essa turma velha da Rádio Verde foi tudo. Que o Moacir pegou e montou a rádio lá, né? Ah, montou a rádio no céu. É, aí mandou um telegrama pra nós aqui. Quem tem esse telegrama é o velho Teixeira. Tu é doido. Aí disse que o Corró esses dias não tá falando não, porque tá com as amigas doentes, inflamado, né? Aí chamaram o compadre Deman, convocaram. Aí ele foi. Chegou lá, disse que um dia desse também ele começou assim meio tal. Aí o Arimaté deu um problema, né? Aí, rapaz, disse que o menino não quis ir, não, né? Aí, o Moacir. Olha, bateu quase, foi. Bateu na trave, né? Aí nós lá, eu dei também um agimuro, um negócio um dia desse. Digo, rapaz, será que o homem tá querendo me levar também? Aí disse que não, a próxima programação lá, disse que vão fazer lá um negócio de um rádio baile lá, que querem que tenha um cara assim que nem o senhor, sabe? Não, animado. Eu não doido, vou nada, menino. Animado, viu? Animado. Não, e lá também não. Tem uns cabas meio assim. Dando nada de errado e quer que o cabo dê uma lapada, né? Então ele disse, rapaz, vamos chamar o Cone Faria pra ver esse negócio? Não, então tem que pegar o Roberto Chaves, rapaz, Roberto Chaves. Sim, o Roberto também, disse que bateu na trave um dia desse também. Também, pois é. Ah, lá em Canindé. É, a rádio do Bacinho Exposta no céu, já chama Rádio Celeste. Os antigos lá contou todinho, né? O padre Teixeira que... Ainda tem o Marcelão também, né? Marcelo Rodrigo. Marcelo, no dia que tiver um jogo lá, meu Deus. Eita, Marcelo Rodrigo, tá na cabeça. O campeonato tá pra começar. Lá no céu. O padre Ted Vieira. O senhor fala uns poemas, declama umas coisas bonitas. Como é que é? O senhor lembra um pedacinho de um contava aí? As histórias daquele tempo, eu e o Baixinho Matacobra, lembra? Lembra. Lá na tua rádio? Era. Nós contava a história do Lampião, que dizia assim, o Caba de Lampião, por nome Pilão Deitado, que morreu numa trincheira um certo tempo passado, agora pelo sertão, anda fazendo visão, fazendo mal-assombrado. Foi ele que trouxe a notícia que viu o Lampião chegar, o inferno desse dia, faltou pouco pra virar. Morreu tanto cão queimado, que faz pena até contar. Morreu a mãe de Canguinho, o pai de Forró Bodó, escapuliu o boca em soço, e uma mulher acabou quase queimar o Totó. E daí pra frente o pau canta. Rapaz, aí vai embora. Era ele e o Matacoro, os dois de testa. Pois é, nós vamos ter esse valor de volta, que já era, continua na Rádio Terra, né, compadre? Uhum. E vamos ter esse valor de volta na televisão, juntamente com o Neto, com o Velho Teixeira, e com mais uma produção boa de programação, para a gente fazer um entretenimento, para dar cultura, lazer, alegria na Imperatriz. Lembro eu que você fazia um programa de sertanejo, Alvorada Sertanejo, né? Ela fazia também. Era de 5 a 6 da manhã. Era eu, o Osano. É de 5 a 6 da manhã, era de 5 a 6 da manhã. Só a música sertaneja acordava o povo que era destino de fazer. Era um negócio, né? Bom, gostoso, bom. Né? Se acordar com... E o Velho Teixeira fazia a televisão, o programa... O Terreiro na Fazenda. Terreiro na Fazenda, que tinha um ranchinho, cara, que eles usavam direitinho e tal, em modo de viola, quer dizer, aquilo o povo ficava ligado ali, esperando acontecer o programa, né? Pra acordar com alegria, né? Acordar com alegria, acordar com a paz. Então, eu quero dizer assim ao meu amigo Amaral Reis, Imperatriz perdeu muito, você não está no ar, esse tempo da televisão, mas vamos resgatar esse tempo se perdido agora, você e o Velho Teixeira e a produção geral, para que nós possamos dar essa alegria ao povo de Imperatriz, tá certo? Tá certo, Cono. Obrigado aí pelo grande espaço. Grande abraço para você. E quero mandar um abraço para o Orlando. O Orlando também Orlando bateu na trave. Quase. Era o comentarista do Marcelo Rodrigues. Então, lá. Aí tava. Se começar o campeonato, tem andó, viu, compadre? Então, vim deixar um abraço, viu, Cono? Bom te ver. E o Teixeira tá aí. Eu vou conversar com o velho agora, o velho agora é o capitão maior. Você tá aqui, velho, Teixeira? Teixeirinha. Pra cá. Olha, corta pra mim aqui, meu filho. Na verdade, o Moacir Espósito era o dono da Rádio Imperatriz. E veio a falecer, morreu. E aí, isso que o Moacir tava lá no céu, lá, e aí, o Moacir tava lá, já tava o Corró, né? Já tinha morrido o Corró, o Manoel Cecílio. Aí o Moacir vai e morre. Aí ficou por lá, andando, não tinha fazenda pra ele mexer com gato, com fazenda. Aí quando chegou o Ademã, morreu também o Ademã Costa. Aí o Moacir, sabe o negócio? Botou uma rádio aqui, a Rádio Celeste no céu. E aí montou lá, preparou o estúdio e tal, e já montou a rádio. O Ademã Costa fazendo o programa de música de forró, não, é forró, é. Forró não, forró é o velho, do velho Corró. Ele é aquelas músicas indecentes, aquelas músicas... Duplo sentido. É, duplo sentido. Duplo sentido. E aí o Manoel Cecílio fazia o Rádio Cidade e tal. E aí, ele, rapaz, tá faltando aqui o que abre sertanejo. Vou chamar o meu amigo Amaral Reis. Aí chamou o Amaral quase foi, mas deu um
Cara de pau na porta do céu voltou. Vamos pegar o Arimatea então, mano, tá com notícia aqui. O Arimatea foi doido, rapaz. Saiu daqui, foi pra Araguaína, né? Ficou na UTI lá brigando, feito campo. Vou não. Aí também não quis ir. Então aí quer levar o Marcelo Rodrigues agora, não sei não. Compadre Neto Teixeira tá aqui, compadre Neto Teixeira, bom dia, capitão. Opa, compadre de Cono, como vai, homem, bom dia, tá tudo direito? Tá tudo conforme, graças pai. Graças a Deus, homem. Saudade do seu, homem. Eu tô aqui, homem, graças a Deus, sadio e longe dessas conversas aí, tá vendo? É, né, não mano? Deixa o Moacir lembrar do meu nome, não. Minha velha Frouxinha disse que ainda tá com um fogareiro bom danado, mas deu botar lenha. Lenha, né, compadre? É. Compadre, eu fiquei sabendo a fama sua lá no Grajaú do Maranhão. Que negócio foi esse, compadre? Ah, pois bem, homem, eu tive lá a conversa. Conversando lá com o povo da cidade e fazendo a indicação, modo que pra votar no capitão, tá vendo? Capitão o quê? É o Otsuka. Ah, Otsuka, é. Capitão, é. Ô, prefeitão, velho, danado. Ali é macho, ali é macho. Ali é sujeito indo e voltando, compadre. Seu nome era como? Era velho o quê? Era Mestre Grajaú. Mestre Grajaú, mestre rapaz, pensa na confusão as Mestre Grajaú, verdadeiro. Eu fiz a primeira vez lá, a primeira lapada que eu fui na televisão, foi eu fui comer uma panelada, tá vendo? Eu comendo ali e eu disse, olha... A paneladinha de manhã é bom, a gente comendo, uma panelinha pode quebrar o jejum, uma paneladinha meio-dia pra matar a fome no almoço, de noite na janta, comer uma paneladinha um dia, dois dias, uma sumana o cabo aguenta, mas 30 anos comendo panelada, aí não aguenta não, sujeito, porque eles juntaram lá tudinho e botaram numa panela. Assim. Ah, fizeram a panelada, é. Todos os políticos antigos botaram a panelada. Botaram lá, fizeram a panelinha deles lá, aí começaram a dizer que nós estávamos maltratando do prato típico da região, desfazendo aquela panelada. Aí eu fui explicar, eu digo, não, meu, eu fui na internet, aí peguei a receita da verdadeira panelada que eu estava dizendo. Eu digo, olha, é um maço de arruda, uma pitadinha de óbvio inacabada aqui, um pouquinho de roubo pra ali, um bocadinho de Gonzaga Pomo pra cá, umas pitadas de Milton Gomes. Não, se botar muito, estraga a panelada. Aí o ex-prefeito... Eu joguei todo mundo dentro da panela. Aí comecei a mexer, de vez em quando eu pegava a colher de pau e batia. Oi, feijão João Pedro, fica quieto. Tu quer pular fora da panela, mas tu segura aí, fica quieto. Faz parte da panela. É, tu faz parte, homem. Pois é, foi um sucesso da Engrajaú. O mestre Teixeira era o homem que apresentava o Capitão Otsuka. O Capitão Otsuka foi candidato e ganhou. Foi defensor lá, né, dos pobres lá, e ganhou uma votação muito grande. É o prefeito hoje. Está de parabéns, Capitão Otsuka. Foi o maior carnaval de toda a região. Carnaval lindo, bonito, com segurança. Tem um homem que trabalha... Ele fez uma coisa lá com o Neto, porque o pessoal... Olha, no primeiro 30 dias de governo dele, ele reuniu o povo lá e prestou conta. Foi verdade. Do que recebeu e do que tinha gastado. E a dona tinha gastado. Como tinha gastado. O dinheiro, foi, né? Uma coisa que o povo bateu palma e disse, nós nunca tinha visto um negócio desse aqui na Grajaú, tá vendo? Porque geralmente esse prefeito do interior não presta conta com o povo. Não, homem, não faz isso, Maria. E é só pegando e... Tchau. É, mas moço, ele não, ele prestou conta direitinho, tá vendo? Eita, Otsuka, velho danado. Capitão, consciência. Ele tá comandando lá, legal. Olha, a tropa lá, a polícia foi... ostensivo no carnaval, ele também deu um apoio muito grande para a Guarda Municipal, que lá atua mesmo. Foi, rapaz, não teve problema na Praça do Canoeiro, lá deu mais de 50 mil pessoas, mas carnaval ordeio, não teve uma confusão, uma briga, não teve nada. Parabéns, Capitão Otsuka, pelo grande trabalho e a evolução que ele mudou, velho. E hoje sim. O carnaval lá embaixo. É, na praça, é muito simples. É, aí ele trouxe cá pra Canoeiro, que é a Praça da Pobreza, que é do povão, é o maior bairro que tem, trouxe pra popular. Ah, bom. E aí um vereador e uma vereadora de lá quis bancar, não, vamos fazer o carnaval da elite aqui, vamos acabar com esse carnaval desse prefeito aí. E tentou acabar, mas rapaz, foi um fiasco. Homem do céu, eu imagino que a chicotada foi segura. Uma lapada feia, velho. E o trio carcará de lá. Comer lá, vamos. Eita, menino. Compadre Teixeira, como é que é, velho? E o rancho? Cadê o rancho? Homem, nós estamos aí limpando o terreiro da fazenda. Preparando. Estamos limpando, já ajeitei a cerca lá, já botei umas bolas de arame nova.
Tá vendo? Então acho que já comprei umas inchadas, modo de Ted Vieira ajudar eu a capinar lá a mão. É os dois velhos agora. É, vai ser eu e o compadre Ted. Vamos a limpar o terreiro, vamos cuidar um bocadinho do gado, pra tirar leite. Eu não vou deixar ele não, porque é pra modo pegar nas tetas da vaca, é só eu. É só eu, tá vendo? Agora ele é meio danado, porque às vezes um dia desse mesmo nós estávamos lá só visitando o curral, quando eu vou passando no meu cavalo assim pro açude que eu fui tomar um banho, o Ted tava ferrando as bezerras. Que marca. É marcando, eu digo, não, moço, aí é de nós dois, não é só tu, não, botando a marca dele. Ferrando as bezerras, filho. Compadre, mas você tá tendo agora uma ajuda especial de fora, que vem agora, parece que vem do Rio de Janeiro aí. É o homem que fala tal de pegadinha, como é que é esse negócio? É o compadre Bramucci. É, o Bramucci também vai estar mais nós auxiliando, tá vendo? O homem é especialista em fazer pegadinha. É, pegadinha. Enquanto não pegarem ele... Ele vai se escapando aí, né? Ele vai se escapando, tá vendo? Então é Bramucci, Ted Vieira e Véi Teixeira, tá vendo? É, o nome do programa vai ser o Rancho, né? O Rancho. Eu acho que o nome botar mesmo no terreiro da fazenda, né, compadre? É um nome bonito que ficou. No terreiro da fazenda. É um nome porque é de onde acontece as prosas. As cantigas. Nós vamos convidar os artistas, modo de, entendeu? Aí você vai trazer os artistas para cantar. Modo de cantar. Traz os artistas, modo de cantar mais nós, modo de contar as histórias, os convidados especiais, modo de visitar nós lá no terreiro da fazenda, tá vendo? Agora vai ficar frouxinho o dia Maria, rapaz. Homem, eu não sei. Bom, eu frouxinho, eu vou dizer que eu não arredo o pé dela. Eu confio nela, eu não confiei em Ted Vieira, tá vendo? Na minha vez eu confio, mas... Agora o Ted Vieira deixa a Maria ir sozinho pro Tocantins. É a Maria Preá? É a Maria Preá. Maria Cabral. Vai pro Tocantins, sozinho. Casamento pra dar certo, quando tem que ter duas coisas. Qual é? É paciência... E beleza. Se der certo, beleza. Se não der, paciência. Às vezes casamento cai... A maioria dos casamentos cai em rotina. Um dia desse mesmo, um compadre meu chegou, ele tava me contando, chegou na casa dele, já uns 20 e tantos anos casado. Aí que ele chegou pra véia dele de noite, encostou assim e disse, minha véia, eu tô sem cueca. Já de noite, né? Ela disse, tá bom, meu filho, amanhã eu vou comprar uma pra tu. Ele disse, não, minha filha, eu quero é a mala. Disse, tá em riba do guarda-roupa, bom. Disse, não, minha filha, tu não entendeu, eu vou a Marte. Ela disse, vou a Marte, a Plutão, a Júpiter, a Pô, que te pariu. Mas deixa eu dormir, homem. Pois é, olha, o Bramucci, ele além de fazer as pegadinhas, também ele é publicitário, Ele estava na cidade já levando já a proposta do... Como chama o programa? No terreiro da fazenda. Então os comerciantes, os empresários, pode aguardar que vai o compadre Ted Vieira, o Teixeira e o Bramucci visitando, levando a proposta já de mídia para vocês, que vai ser um programa diferente, um programa bastante movimentado, com música, com piada, com pegadinhas, né, com contos. Né? O Ted Vieira, em contos, ele é uma beleza. Ele contou o conto do Lampião aqui, quase acaba. Eu tava vendo ali, tá vendo? Eu também gosto de dar umas lapadinhas de vez em quando, mas é só aquele... Quando eu falo é de velho mesmo. De velho mesmo, Quando o homem envelhece, não é? Quando o homem envelhece, tudo escurece, nada amanhece, a barriga cresce, a junta endurece, o cabelo embranquece. A mulher oferece, ele olha, agradece e diz, ah, se eu pudesse. Ah, Maria. É o Véi Teixeira. Véi Teixeira, então, seja bem-vindo você, Ted Vieira, Bramucci, vamos trabalhar nesse projeto que Beatriz merece. Tem uma opção melhor para o povo de Beatriz. Muito obrigado, compadre Cono, e nós sabíamos que nós ia bater na porteira certa, porque Roy Missão é um sujeito que é culto, é inteligente, e é um sujeito que dá valor àquilo que é em benefício da comunidade, que é em benefício da nossa sociedade, tá vendo? Eita, menino, então você está direito. Pisei na tábua de riba, via de baixo levantar. Cacete de dar em doido é miolo de jatobá. Aí é só o sério, menina. É o papo. Muito obrigado, grande Velho Teixeira. Muito obrigado, Ted Vieira, Bramucci. Pessoas que vêm para engrandecer a comunicação de Beatriz. São das antigas. Não é comunicador que está inventando história agora. Quantos anos, Ted Vieira? Você tem no ar?
30 anos no ar, o Ted Vieira. 30 anos no ar, o Ted Vieira. O velho Teixeira tem quanto, velho? Homem, já tô com mais... Tô beirando aí uns 40 e um bocadinho. Pois é, então imagina o senhor. São pessoas que fazem a comunicação. Pra moço, você quanto, tá quanto tempo na mídia, né, em publicidade? Ó, o menor, o de menor da na parada tem 22 anos de profissão, o outro tem 30, o outro tem 40. Então são profissionais que entendem o traçado, sabem o que é comunicação, está aí para oferecer a experiência e a boa qualidade de trabalho aos senhores. Então vamos aguardar para receber, como é que chama o programa? No Terreiro da Fazenda. No Terreiro da Fazenda. Vai ser programado. Tem andado na rua e o pessoal tem cobrado muito. Tem, não tem? Diz, cadê aquele programa? Ô, nós queremos assistir de manhã umas coisas bonitas, boas. Porque o povo tá cheio de andar de negócio de polícia, de brilho, só esse negócio, né? Pra lá e pra cá. É só, homem, tem que ser coisa positiva. Pode a gente acordar animado, tá vendo? Acordar com alegria, né, velho? É verdade, meu filho. Tem então, que ser então direitinho. Prepara a mala e vem logo pra cá. O senhor então, vai estar tá direito. Eu quero aproveitar também agradecer, agora como Ari Torres, né? O Ari Torres, agradecer o carinho e dizer do filme Marília, uma produção bonita, primeiro filme maranhense produzido por uma produtora aqui de Imperatriz, o Nilson Takashi, não é? Você está também, né? E eu tenho o prazer, não é, de participar desse filme. Uma produção do Nilson Takashi, foi? É uma produção do Nilson Takashi, o filme Marília, Amor para 400 Anos, e eu interpreto dois personagens, eu faço o Tropa, e faço também o José de Ribamar. Né? Então, uma produção muito bonita. O filme já está aí na tela, na cidade. Quer dizer, uma boa pedida. É um filme familiar. Não tem nada, sabe, que uma família não possa assistir. Aproveitar esse momento aqui para enaltecer a nossa cultura. E logo, logo, eu já estou com um projeto aí para desempenhar nos bairros da cidade, mostrando esse filme, filme nos bairros. Muito bom. Levando a cultura ao povo carente, ao povo pobre. Exatamente. Deveria isso aí, o novo vereador aí, o... Eu vou levar à Câmara o projeto. Vou levar, sim. Fidel de Shoa, a encampar esse trabalho, levar o cinema nos bairros para a pobreza. Então... Passa o cinema lá pro Eu estou pobre, com um projeto já pronto, é stand-up com dança e cinema nos bairros. Eu faço o show de stand-up, tem uma performance dançante também que é bem... Para envolver legal, a comunidade. Envolver, né? E daí logo depois a gente... Um filme gratuito. Filme no telão gratuito pro pessoal. Com certeza, eu tenho certeza que o Fidel do Show é também voltado à comunicação, à cultura, e deve ser um dos incentivadores desse trabalho, mas outros vereadores devem entrar com você nesse trabalho. Sem Quem ganha com isso é a Imperatriz, ganha com isso é a camada pobre de Imperatriz. É verdade. A cultura Bom, não tem meu preço. Filho, eu vou-te embora, tá vendo? Não, velho, me conta aqui um negócio. É aquele comercial do Matheus, Matheus Cardi, que você desempenha em três e assim, é bem uns três ou quatro, homem. É. E é a vexadinha, né? É a vexadinha que é danado, né? Tem aquele lá da nossa alegria que eu faço as três mulheres, aí vem o caba preso. Aquele das três mulheres é o senhor que faz também? Aquele das mulheres também. Todo, os três. Sério, não, os três sentados no sofá. Não, os três do você? Todos os três é eu. Tá vendo? É? O que tá cantando é a mulher do meio e a que dá a gaitada. É. Aí vem o caba preso que diz, e é porque é minha mesmo. É, eu vi aquele. E aquele do... Drabo. É aquele do chapéu. O chapéu também é eu também. É o velhinho. Eu vou passar Matheus Carlos só pra fazer caridade. Ah. Pois é, quem sabe faz ao vivo. O comerciante tá rodando aí em todas as televisões do Martel Carro, tá estourando. Quero parabenizar você. Obrigado. Como profissional, como artista que você é e como grande... É intérprete também da cultura imperatrizense. Muito obrigado, Falou, meu grande nome. Abraço a você. Um abraço, Conde. Prazer. Ó, vou mostrar a sua cara aqui. Pessoal, te conhecer, vem pra cá. Quem é aqui, Bramúcia? Bramúcia, que é o homem que produziu muito tempo o Silvio Santos, aí, as pegadinhas do Silvio Santos aí. E é um homem que hoje está aqui trabalhando independentemente da região. Entendeu? Tem conhecimento do meio no Rio e São Paulo. Entendeu? E Bramúcia é as pessoas que estão aqui. Já teve Imperatriz. Ele trabalha também com fotos aéreas, mas está no sangue comunicação e ele é o homem da comunicação. Bramus, bom dia para você. Bom dia. É um prazer estar aqui. Chegou em Imperatriz para ficar agora, né, Bramus? Cheguei para ficar. Eu cheguei aqui em 94. Você tem 94 aqui? Em 94. Quanto tempo aqui? Eu estou todo tempo, só morei um ano no Pará. No Pará. E voltei para cá. Voltei para cá. Porque lá eu não achei facilidade para meus meninos estudar. Ah, tá, por causa da escola. Aí voltei, né?
Mas eu fiquei parado com essa arte. Uhum. O lado cultural, teatral, eu parei, sabe? Eu não encontrava ninguém, agora eu encontrei o velho terceiro. Essas duas feras aí, né? É. Me convidaram e eu estou aqui dentro. Aí, né? Eu estou escrevendo pegadinha, eu escrevo. Ah, você vai escrever, né? Eu escrevo elas e vendo. E aí eles interpretam. Eu vendo a leitura, a ideia, entendeu? Agora não, nós queremos produzir aqui. Produzir, você escreve e os meninos faz, né? É, eu vou estar sempre na rua. Mas quem apanha os dois, então, que vai fazer? Não, eu vou usar os dois. É. Ataque pros dois. A finalidade é para trazer pro programa, né? É para trazer pro programa, né? Vou visitar os empresários, tá? Eu você, agora, a partir vou levar essa proposta, vou levar a proposta pro pessoal, né? O projeto todinho da programação, tá? Vou precisar é um programa bom, eu tenho certeza que vai ter uma receptividade muito positiva, Imperatriz. Primeiro, tratando do velho Teixeira, que é conhecidíssimo, Beatriz, e o Ted Vieira, são pessoas respeitadas, mais de 40 anos na comunicação, então você, 20 anos, vai levar um projeto sério, que tem retorno ao empresário. E eu quero até sugerir você, o primeiro empresário a se visitar é o Marco Antoque Bolso, tenho certeza que vai participar, que Deus é o cara quiser. Que participa. Dia desse eu fiz uma foto dele aérea, eu fiz uma foto da loja dele, do Marco. Então você pode visitar o comércio de Imperatriz, que todos vão entrar e vai participar desse programa de vocês. Deus quiser. Grande abraço a você, obrigado. Grande abraço. Pessoal, te conhecer na cidade, saber que você é o Bramúcio, é o homem do velho Ted Vieira, do velho neto do Ted. Um abração Teixeira. A todos. Deus quiser. Grande abraço. Então tá aí. Vamos no pequeno intervalo comercial, volto já. Aguarda, pai bola. Chegou em Imperatriz, Brasil Banheiros Químicos. Uma empresa especializada em locação e instalações de banheiros químicos higienizados em seus eventos, shows e canteiros de obras. Brasil Banheiros Químicos, com mais de 100 unidades novas a seu dispor. Brasil Banheiros Químicos, Imperatriz, Maranhão. O sucesso do seu evento começa aqui. Nasce para levar energia elétrica ao mercado de empreiteiras, construtoras, obras, usina de asfalto, shows, vaquejadas, praias e evento em geral. Geradores 260 kVA trifásico, carenados acusticamente e super silenciados. É nossa principal meta. Grupo Geradores Imperatriz. É na Brasil Geradores. Nosso objetivo principal é fornecer a energia que você precisa em silêncio. Consulte-nos pelos telefones 3072-5121 ou 9128-4422. Nosso e-mail é brasilgeradores@hotmail.com. Estamos de volta com o programa Imperatriz 24 horas. Olha, uma problemática séria em Imperatriz é o transporte coletivo da cidade. E se fala muito no visual da VBL, que é os ônibus ruins, estragado, quebrado, falta ônibus aqui e acolá. Agora esqueceram de colocar o pingo no i, porque a dona Aparecida, o senhor Mateu Piccoli, ela que explora o maior filé da cidade, que os ônibus só vai no roxo, que está cheio de gente, não trabalha no feriado, não trabalha no domingo, não trabalha à noite. Então, aí só pega o faturamento melhor da cidade. E ele não pega nenhuma carga negativa, que vai só em cima da VBL. Então tem que colocar o seguinte, o transporte coletivo de Imperatriz, quem tem a concessão é a VBL e a Aparecida. Ambos têm a obrigação para com o público de Imperatriz melhorar o transporte coletivo imperatrizense. E segundo a informação, estou sabendo aqui que parece que foi, está vindo 20 ônibus novos, não é isso? 20 ônibus novos, já conseguiram a VBL adquirir agora, mas ônibus prestar serviço para a Selmar está voltando também a empresa, então vai ser uma média de 30, 40 ônibus vai entrar agora em circulação Imperatriz, melhorando a frota interna local e tirando esses ônibus mais velhos da parada. Agora, o que podemos ver também, qual é a responsabilidade da aviação Aparecida, quantos ônibus tem rodando, quantos ônibus tem rodando à noite, durante o dia, meio-dia, horário ruim, o que está carregando de velho, de deficiente físico, né, de pessoas carentes, tem que ter a mesma responsabilidade. Ganha o dinheiro, mas também tem obrigações. Então vamos levantar tudo isso à tona para os senhores e vão trazer aqui nesse próximo programa. Até a todos, um bom dia, até lá. Fui, tchau.